Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o João e vamos acompanhar a entrevista do jogador do São Paulo após a partida contra o Corinthians. Deixe seu like e se inscreve no canal que aqui você fica bem informado sobre tudo o que acontece no São Paulo. Vamos acompanhar aí o que o jogador falou. Sabe disso, jogo pegado que foi aqui na Arena do Corinthians. Quais são os detalhes então para melhorar para a próxima partida? Sai com um ponto, né? O São Paulo não venceu, ficou no empate, mas quais são esses detalhes? Se a gente for ver, ser sincero, né? Quem perdeu fomos nós. Que a gente dominamos o jogo todo, ficamos com a maior posse de bola, tivemos várias chances para fazer o gol. E assim, eu detesto falar de arbitragem, mas é complicado, né? Eu ainda gosto muito do Bruno, acho ele um ótimo árbitro, mas assim, no profissional, um contato daquele na área e dá pênalti, é difícil. É difícil que daí acaba estragando o jogo, um monte de gente com cartão amarelo, e aí acaba ficando limitado. Mas assim, São Paulo está de parabéns, dominamos o jogo, tivemos a maior posse de bola, as melhores chances foram nossas. Então assim, lamentamos porque a gente podia ter saído com a vitória. Eu ia perguntar sobre a arbitragem, eu vi que no fim do jogo tu foi ali no quarto árbitro, falou, conversou um pouco com ele. O que tu falou? Não, eu suspeito de falar que eu sou um cara que reclama demais, né? Eu gosto de reclamar o jogo todo, mas assim, a gente, eu não gosto de falar de arbitragem porque nós, jogadores, nós somos muito chatos também no campo. Mas assim, tem hora que foge do limite, às vezes uma jogada aqui, jogada simples, jogada de jogo, se fosse no meio do campo, nunca ele ia dar falta. Então assim, é complicado, mas faz parte, falei pra ele que ele é um bom árbitro, mas hoje acabou complicando o jogo. Então é isso aí galera, essa foi a entrevista do jogador do São Paulo após a partida contra o Corinthians pelo Campeonato Brasileiro. Deixa seu like, se inscreve no canal que aqui você acompanha tudo o que acontece no Tricolor Paulista. Tamo junto, até a próxima, falou!